camisa, as costas inteiramente vermelhas, né? E a frente, listras verticais em branco e vermelho. Na execução do hino, já fiquei com a sensação de que eles vão torcer para o Paraguai, né? O árbitro uruguaio vai autorizar, o Brasil ataca aí para o lado esquerdo da sua televisão. Robinho e Firmino estão próximos ali para tocar a bola. Quanto relógio, hein, professor? Que beleza. Não deve atrasar nunca para os compromissos. E tem a impressão que ele está esperando cravar ali 18 horas e 30 minutos para dar o início do jogo. Agora sim. Bola rolando, é Copa América. É decisão de vaga para a semifinal. Paraguai, Paraguai eliminado. Olha a chegada do Brasil. Felipe Coutinho arriscou direto. Vidiar põe a bola para escanteio. A primeira boa chegada. Um minuto de jogo. Uma paulada do Felipe Coutinho. Olha só como ele recebe e manda a bala. Ele que esteve muito... Escapa o Benítez nas costas do Dani Alves. Vem Thiago Silva. Foi para o fundo. Lá vem cruzamento. Toque Jefferson. O árbitro está dando ou o último toque do Roque Santa Cruz. É, me parece que é isso mesmo. Ele está dando tiro de meta. Fiquei com a sensação de que ele poderia ter marcado a falta. Repare, arrancada do Benítez. Ele vai para o fundo. O Roque Santa Cruz está chegando. É, o Jefferson fica esperando a bola. Chega a tocar na bola aí, ó. Mas o último toque efetivamente é do Roque Santa Cruz, que pôs a bola para fora. Coutinho, Felipe Luiz, Robinho, chegou dividindo por ali o Cáceres, a bola espirrou, Elias, cabe o tiro, hein? Preferiu lá na direita a chegada do Daniel Alves, lá vem cruzamento, vai passando o Robinho! Gol do Brasil! Robinho! Marca de 14 minutos do primeiro tempo! Praticamente na primeira chegada, com bola no chão, com trabalho, toque para lá, toque para cá. No cruzamento a bola passou por toda a defesa e Robinho botou para dentro do gol. A seleção brasileira sai na frente, 15 minutos do primeiro tempo. Aqui a sobra de bola e rapidamente liga o Brasil. Com o Felipe Coutinho. Ai, rapaz, olha o chapéu que ele deu no Bruno Valdez. Tentou de novo, Valdez se recupera, mas o árbitro vai dar falta no lance anterior. Entendendo que o Felipe Coutinho foi puxado, né? Ele esperou para ver se o jogador brasileiro levaria vantagem. Ó que bonito, ó. Vem. Opa, já foi. Que beleza. Aí, ó, vai ter uma puxada. O juiz espera um pouquinho, como ele não leva vantagem. Thiago Silva. Daniel Alves e Elias. Bonito lance. Tocou na frente. Olha o lançamento pro Coutinho. A bola espirrou. Ficou muito longa ali pro Robinho. Tranquilidade para o goleiro. Foi aquele momento que eu disse, né, que o jogador paraguaio botou o cotovelo ali no Gragomilho. Reunião ali para debater temas importantes. Olha a bola na grande. E olha Fernandinho. Novo escanteio para a seleção paraguaia. Por dentro no Cáceres. Ele tenta o lançamento longo para a corrida do Valdez. Thiago Silva cabeceou para trás. Olha o Jefferson, meu garoto. Bola quicou, dava pinta de que ele ia ser surpreendido ali. Mas voltou-se a tempo. Agora o Robinho atingiu aqui o Cáceres. Falta. Aí pro Cáceres, dividiu com Elias. A bola espirra, Roque Santa Cruz pode até bater. Trouxe pro pé direito, arriscou de esquerda. A bola passa perto. Sport TV, somos todos campeões. Canon, registre momentos inesquecíveis com a tecnologia Canon. Veio ali o Felipe Coutinho, ajuda o Fernandinho, opa, outra pegada dura, vai sair cartão amarelo agora para o Aguilar, o zagueiro, camisa número 4, segundo cartão amarelo no jogo. Você vai rever aí o lance, como ele chega atrasadaço, né? Bola lá pelo outro lado com o Roque Santa Cruz, evitou ali a pressão do William, traz por dentro. Boa bola para o Gonzalez. Gonzalez na frente do Miranda. Arriscou pro gol. Aedo. Tranquilo. Marcação. Conseguiu rolar. Ih, rapaz. O Aranda escorregou. Caiu de boca. Para sorte dele, o juizão encerra o primeiro tempo. Um para a seleção brasileira. Gol de Robinho.
O árbitro apita e a bola está rolando para este segundo tempo. 1-0 para o Brasil sobre o Paraguai. Arrancar em velocidade, botou para correr em cima do Daniel Alves. Vai buscar a linha de fundo. Opa! Também chegou pesado o Daniel Alves e vai tomar cartão amarelo, né? Ele reclama, diz que não. Vamos ver de novo o lance. Ele toca a bola, né? Mas o pé direito, a sola do pé direito dele vai lá no pé esquerdo do Benítez. Ele assume o risco, é chamada força desproporcional. Quando ele perde no arranque, na corrida, ele se atira pro carrinho, né? Às vezes, nesse tipo. Robinho, Elias, cabe até o tiro, arriscou direto, a bola foi embora. Sport TV, somos todos campeões. Sozinho com a bola. Elias inverte o lado, Robinho domina no peito. Felipe Luiz vai passar, Robinho deu um tapa. Felipe, cruzamento alto na grande área. E o juiz vai dar falta do Firmino em cima do Aguilar, ali dentro da grande área. Os jogos de grupos. Olha a bola alta para dentro da grande área. O desvio, Jefferson! Cabeçada do Paulo da Silva. Jefferson salva o Brasil do gol de empate. Bola aérea, sempre a bola aérea. Aí a bola lançada ali para o Cáceres na lateral da grande área. Chegou o Fernandinho, a bola cruzada, vai desescapando ali pelo lado direito. Vai tentar na grande área, chegada do Aedo. Foi para o chão o Aedo, um choque ali com o Thiago Silva. Ficou a bola com o goleiro. O Dunga fica bravo. E o juizão de longe diz que não aconteceu nada. Estamos revendo aí o lance. Ação, dominou. Tentou o passe por dentro, no Firmino. A bola foi desarmada ali pelo Paulo da Silva. E aí vai tentar arrancar em contra-ataque a seleção paraguaia com o Benítez. Ele é muito veloz. Roque Santa Cruz abriu aqui na esquerda. Bola para ele, dominou de novo para o Benítez. Perdeu a passada. Chega brigando por ali o Cáceres e o Bandeirinha já estava dando impedimento no lance anterior. Perde uma grande chance de contra-ataque. Benítez demorou um pouquinho, né, para definir o que fazer com a jogada. Aí, ó. Repare que ele demora tanto que o Roque Santa Cruz entra em posição de impedimento lá no alto, a marcação do Carlos Pastorino. Agora, impressionante o Brasil ganhando. Paraguai ali com Aranda, a passagem do Valdez foi para cima do Felipe Luiz, vai buscar a lateral da grande área, vai buscar o fundo. Felipe não desgruda dele, ele ganhou, rolou para trás. Gonzalez faz o balãozinho para o meio da grande área, sobe Roque Santa Cruz. Opa, pênalti! Pênalti para a seleção do Paraguai. Toque de mão do Thiago Silva na grande área. Os brasileiros reclamam que tocou, tocou, né? Agora a questão é saber, é para marcar, não é para marcar? Eu já não discuto mais, né? O Noriega e o Ricardo Rocha, que são especialistas no assunto, vão dizer. É, eu quero rever o lance, mas para mim foi pênalti. Aí estamos revendo, ó, vem o cruzamento, eles vão subir ali pelo meio. Ali o Jefferson tá levando toda a esperança brasileira nas suas luvas. Está autorizado o camisa 10 do Paraguai, Gonzalez, a batida! Gol do Paraguai! 26 minutos, cobrando o pênalti, Gonzalez empata o jogo aqui em Concepción. Para a festa do Ramon Dias, do pessoal do banco. O Paraguai chega ao gol de empate. Está aí o Gonzalez batendo forte no canto direito. Sem chances para o goleiro Jefferson da seleção brasileira. Uma das jovens revelações paraguaias. Gonzalez, apenas 21 anos. Sai para o combate o Fernandinho. Ele tenta o cruzamento na grande área. Valdez chegava, mas já desequilibrado. Tranquilidade para o Jérica do México. Tem 29 anos. 30 jogos já pela seleção, arriscou o tiro, a bola bateu na zaga, Daniel Alves de letra, Felipe Luiz tocou por dentro, tocou para quem? Para ninguém, Cáceres tira, Roque Santa Cruz ajeita, olha o Gonzalez partindo, Brasil desarrumado aqui atrás, Gonzalez vai para cima do Miranda, bateu direto, Jefferson! Paraguai veio rápido no contra-ataque, olha só, chutão do Cáceres, ajeitada do Roque Santa Cruz. Um, dois. Subiu ali o Paulo da Silva. A bola espirra. Felipe Coutinho vai atrás dela. Gonzalez aperta. Felipe Coutinho na grande área. Bateu direto. O goleiro deu uma manchete para tirar dali. A sobra de bola vai ser do Brasil com Elias. E a falta cometida pelo Bobadilha. Empurrando o Elias.
e proporcionando ao Brasil uma ótima chance. Lá vem a batida, ela sai direita e vai embora. Agora sim o Paraguai vai utilizar a sua última modificação. Exatamente, aí o Oscar Romero, que é irmão gêmeo do atacante do Corinthians, o Angel Romero. Aí tenta sair rápido o Martínez, virando o jogo aqui para a esquerda. Tá aí o Romero. Diante dele a marcação do Daniel Alves. Ih, rapaz, Romero pedalou. Passou bonito, cruzou na área. Rebate, Thiago Silva. Olha o Bobadilha. Bom lançamento lá na direita para o Gonzalez. Brasil vai correndo atrás da marcação. Vai para cima do Miranda, cruzou na área. Roque Santa Cruz não conseguiu virar. Tira lá de trás o Miranda. Última tentativa o Paraguai. Romero encarando o Daniel. Arriscou, Romero. Menos, né? Mais calibrados, né? O juiz apita. Fim de jogo em Concepción. Um para o Brasil. Um também para a seleção do Paraguai. A decisão da vaga na semifinal será na cobrança, nas cobranças, a partir da marca de pênalti. Está aí o Jefferson fazendo as suas preces. Argentina. Fernandinho diante de Villar. Juiz já autorizou. Partiu Fernandinho. A batida! Gol da seleção brasileira. Mas foi com direito à emoção, hein? O goleiro Villar acertou a bola. É que ela veio muito forte, né? Se ela veio um pouquinho mais fraca. Camisa número 17, ele que entrou no segundo tempo. Tomou longa distância. Lá vem ele, pé direito. A batida e o gol! Também na pancada. Chamada, Noriega, você que jogou voleibol muito, é a chamada bola de segurança, né? O cara fecha o olho e acerta o gol, seja o que Deus quiser. Principalmente só para bater pênalti. Villar no centro do gol. Lá vem o Everton. Canhotinho, perna esquerda, para fora! Para fora, Everton Ribeiro! Ele tirou o goleiro, né? O Villar tá caindo pro canto direito, você vai rever. A bola sai mans. Lá vem o Cáceres, pé direito na bola. Batida e o gol do Paraguai. Mais um que foi na ignorância, né? Cheio o pé, bateu no meio do gol. Aparentemente é o jeito paraguaio. Distância. Villar no gol. Partiu Miranda, batida e o gol do Brasil. Bateu bem o Miranda, categoria. 2-2, o Brasil em 3 cobranças, o Paraguai em 2. Por favor de chutar fora, né? Tá parturizado Bobadilha e o gol do Paraguai. Eles estão batendo muito bem, né? Estão batendo alto. Essa o Bobadilha nem foi. Torcedor pressiona, lá vem o Douglas Costa. Partiu pra bola, de esquerda pra fora! Essa foi padrão Copa América da Argentina, hein? Mandou lá na arquibancada. Manda pra fora! Lá vem o Roque, perna direita, batida pra fora! Meu Deus, foi mais alta que a do Douglas Costa. Chegou na lua. E o homem tem 35 anos, uma janela danada pela frente e mandou na arquibancada. O Brasil se... Felipe Coutinho, Villar no gol. Perna direita na bola, a batida e o gol do Brasil. Brasil fica vivo. 3-3, está tudo igual. Mas falta uma cobrança para o Paraguai. Torcedor em pé aqui em Concepción. Quem é que vai pegar a Argentina na próxima terça? Lá vem o Gonzalez, perna direita, a batida e o gol do Paraguai. O Paraguai avança para as semifinais para pegar a Argentina. O Brasil de Dunga, o Brasil de Gilmar, o Brasil de Mauro Silva, o Brasil de uma geração que vai dar muita dor de cabeça.